When the music fades, all is stripped away, and I simply come, longing just to bring something that's of worth, that will bless your heart. For a song in itself is not what you have required. You search much deeper within, through the way things appear. You're looking into my heart. I'm coming back to the heart of. Eu estou aqui para expressar um pouquinho do meu amor por você, dizer que eu estou muito feliz, que o nosso dia hoje foi maravilhoso e eu sei que nós seremos o casal mais feliz do mundo. Estou aqui já ansiosa, contando os momentos para te ver. Eu sei que você vai estar lindo na igreja e eu sei que a gente vai ser muito feliz, que a mão de Deus vai estar sempre sobre as nossas vidas, nós seremos muito, muito abençoados e formaremos uma linda família. Te amo muito, estou louca para te ver. No one could express how much you deserve. Though I'm weak and poor, all I have is yours, every single breath. I'll bring you more than a song, for a song is. Dentro deste universo criador de Deus, tudo tem o seu tempo. Como vocês tiveram o tempo de se conhecerem, o tempo do namoro, do noivado, agora o casamento, um tempo para, né, digerir tudo isso que Deus está fazendo futuramente, né? Quando a gente olha para aquele banco ali, a gente fala assim, olha, que Deus netos. Né? Mas futuramente, no tempo do Senhor, também virão. E o Senhor abençoará. I'm sorry, Lord, for the thing I've made it. 'Cause it's all about you. It's all about you, Jesus. All about you.